Pois é, Silvio, o Centrão deu as cartas e jogou de mão na CCJ, né? Eu acho que serviu de lição para o governo. É como aquele, sabe, o técnico quando perde uma partida de lavada, passa o vídeo da partida depois para os jogadores, mostra ali onde foram os erros. É, se o governo estiver mesmo disposto a montar alguma articulação política, tem que pegar estes vídeos da CCJ e mostrar: olha, amigos, tá vendo isso aqui? Isso aqui é como não se faz o jogo, como não se brinca. Então agora vamos aprender a brincar direito. Por que que o Centrão deu as cartas e jogou de mão desde o início? Deixou que os novatos do PSL compusessem a mesa toda da CCJ. Deixou que indicassem o relator. Toma, vai, indica o relator. Vai brincando. E aí, quando chegou a hora, emparedaram o governo. Emparedaram o governo naquilo que interessava. É, fizeram uma marca daquelas de ferro na reforma da Previdência, com a marca de um C, de Centrão, mas mexendo apenas em pontos que não impactam a economia geral, da reforma. A saber, pontos, laterais, questões ali que dizem mais respeito a questões de fundo e não, a cifras. Por quê? Para dizer: olha, na próxima etapa, quando a coisa for para valer e for para começar a sangrar a reforma na grana, vocês vão precisar da gente. O recado foi entendido, já tem promessas de liberação de emendas, de retomada da articulação política, de reorganização das funções de articulação política no governo, o que pode significar que ministros percam algumas prerrogativas e passem a dividi-las com alguns dos seus pares, e inclusive acenos de que o mesmo Centrão pode vir a indicar o relator na comissão especial. Se isso acontecer, os partidos já estão indicando nomes para fazerem parte ali do escrutínio da escolha do relator. Se o governo ceder e indicar um relator do PR, como tem uma possibilidade de que ocorra, ou do PP, aí estará dada a senha de que o governo compreendeu como funciona o jogo e resolveu jogar, resolveu criar uma base, resolveu fazer política sem nova, sem velha, sem nenhum tipo de adjetivo, e vai correr para aprovar uma reforma que está mais de um mês atrasada. Ela era para ter saído da CCJ na semana de 13, 15 de março e está lá pelejando para sair antes do feriado. Deve sair hoje, como a Andreasa falou, a coisa deve se estender. É, eu duvido um pouco da instalação da comissão especial ainda nesta quinta, justamente porque está pendente dessa indicação de nomes, vai depender de uma longa conversa, longas articulações para a escolha do relator, que é um cargo muito visado. É, então eu acho que pensar nesse cronograma de depois do feriado para tudo, eu acho que é mais realista. Pois é, essa questão dos dados, ela acabou se tornando um bode na sala ali, né? Tá alimentando o discurso da oposição, longamente nessa tarde, e vai seguir assim pelos próximos dias. Mas o governo também aí já cedeu um pouco, falava em abrir os dados na comissão e agora já fala em entregá-los na segunda-feira, esteja ou não instalada a tal comissão. Então, é importante até para desmistificar esse discurso capitaneado pela oposição de que o governo chutou os dados, de que na realidade não é um trilhão, de que quem vai sangrar mais são aqueles que ganham menos, etc, etc. Então, eu acho que foi um erro o jeito como o governo lidou com essa questão. Tinha formas mais maliciosas de responder essa questão. Você poderia fornecer dados que a imprensa pediu para reportagens sem precisar dizer: não, estão sob sigilo. Você fornecia os dados que já foram repisados aí em N estudos, estudo do Senado, estudo da Câmara, estudo de uma série de consultorias, os estudos que embasaram a própria reforma do Pedro Neri e do Paulo Taffner. É, tinha muitas formas de responder a isso sem precisar falar em sigilo e aí acionar essa narrativa que a oposição está usando fartamente hoje.